Maceió tá chovendo, muito vento. Olha o vento. Nossa, tá ventando bastante. Ó, vai dar uma cachoeira, vai cair daqui a pouco, olha lá. E a gente pensa na ventania, viu? Meu pai eterno, que ventania é essa? Mãe de misericórdia. Eita, a chuvinha caindo da biqueira. Olha lá. Bem molhoso. O lado da praia a gente nem vê, ó. É chuva, viu? É época dela, né? Ó. Aqui até a cobertura nem cobertura de molhar.